podem ver, eu tô aqui na piscina. E, gente, a gente vai fazer um campeonato de vôlei na piscina. E, gente, não estou fazendo, eu tô aqui com meu pai. Oi. E, gente, o sol tá indo e vindo, mas o que importa é que a gente vai jogar vôlei agora. E, gente, não se esqueçam de se inscrever no canal, estourar o botão de like e se inscrever. E deixa aí nos comentários ideias pra gente fazer desafios, maquiagem, um monte de coisa legais, tá? E ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos lá. Ai, gente, antes de começar, a regra é o seguinte. Não pode deixar a bola cair, tem que fazer assim, ó. E o outro também tem que fazer. E se a bola cair, tem que começar tudo de novo do zero. E a gente vai contando, tipo, eu joguei uma vez, aí o meu pai jogou outra. Aí vai contando uma, duas, três, até o recorde mundial de vôlei na piscina. Então, vamos lá. Vai. Um. Atenção. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 54. Gente, 54 de primeira. Vocês entenderam como é que é, mais ou menos, né? 54 de primeira. De primeira. Fala o recorde que você teve com seu irmão. E agora eu tenho o recorde com meu irmão, que eu já vim na piscina com ele. O recorde de eu fazer isso com ele foi 27. O com meu pai, antes de gravar o vídeo, eu tava jogando que foi até 60. Com meu irmão foi 27, com meu pai foi 60 e com a minha irmã foi 12. 12. Vamos lá. 12. Vamos lá, hein? 60. Vamos lá, hein? Vamos 60 de novo. Vamos de novo. Agora eu quero ir 70, hein? Vamos fazer 70? 70. Se concentra, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 14, 15, 16. Que sorte que a bola parou aí, né? Pega aí. Tá rolando o churrasquinho ali pra gente comer. Vamos lá. E ainda tá sol, ó. Vamos lá. Pessoal, hein? Um. Dois. Três. É só eu falar, né? Que o sol acabou. Vai. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Tá lá, não. Treze! Agora pra frente. Concentra. Um. Dois. Três. Quatro. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Treze. Quatorze. Quinze. Dezesseis. Oito. Ah,
passou ali, voltou e foi. Voltou ali, voltou, foi. Então, gente, esse foi o nosso sábado com churrasco na piscina e com esse sol maravilhoso pra ir na piscina, né, gente? Então, gente, foi o nosso recorde de jogar vôlei. Foi quanto, pai? 60. Bati. Então, gatinhos e gatinhos, foi isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já aproveita para estourar o botão de like se vocês querem mais vídeos igual a esse. Estoura o botão de like e deixem nos comentários. Ah, e não se esqueçam de ir lá na minha página do Facebook, A Gatinha Favorita com GH, e no meu canal também. Porque caso vocês estejam vendo esse vídeo no meio do YouTube, aí você vai lá no meu canal e clica A Gatinha Favorita com GH na minha página do Facebook também. E também não se esqueçam de ativar o sininho das notificações. Ah, e eu esqueci a parte mais importante. Se inscreva no canal e deixe seu like. E beijinho do papai. Beijo.